A pandemia adiou o plano de muita gente de viajar por aí, muita gente que tinha visto de estudante, muita gente que só queria viajar por turismo mesmo. Isso todo mundo já sabe. Mas o que eu vou te explicar nesse vídeo é que viajar aqui para o Reino Unido e para a Inglaterra está um pouco mais fácil do que antes. Nesse vídeo eu vou te explicar quais as últimas atualizações sobre quais vacinas são aceitas aqui no Reino Unido e também quais os exames necessários. Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal da Brazuca. Eu preciso confessar que esse é um tipo de vídeo que eu mais gosto de gravar para vocês, porque nesse vídeo eu vou te dar boas notícias se você está planejando viajar aqui para o Reino Unido e para a Inglaterra. Desde o dia 7 de outubro de 2021, o governo do Reino Unido anunciou que o Brasil não está mais na lista vermelha, ou seja, caso você venha do Brasil, estivesse no Brasil nos últimos 14 dias antes de chegar aqui na Inglaterra ou no Reino Unido, você não precisará fazer quarentena em um hotel pagando quase 2.300 libras, fato que era necessário anteriormente. Mas de lá pra cá, algumas coisas mudaram e algumas regras também mudaram. Inclusive, no vídeo que eu gravei dizendo que o Brasil tinha saído da lista vermelha, eu publiquei ele exatamente no dia 7 de outubro, eu afirmei que o governo do Reino Unido não aceitava a Coronavac como uma das vacinas aprovadas para poder entrar aqui no Reino Unido. Inclusive, comentei que a minha mãe tinha tomado Coronavac e não poderia entrar aqui, né? Meu pai poderia porque tomou AstraZeneca, mas minha mãe não poderia. Enfim, acontece que a partir de agora, mais precisamente a partir das 4 horas da manhã do dia 22 de novembro, o governo do Reino Unido anunciou que passará a aceitar três vacinas aprovadas pela Organização Mundial de Saúde e entre elas está incluída a Coronavac, que na lista em questão aparece com o nome de Sinovac. A Coronavac foi amplamente aplicada no Brasil, todo mundo já sabe disso. Inclusive, conheço muitas pessoas que tomaram essa Coronavac. Minha mãe é um grande exemplo. Eu tenho uma outra grande amiga que está planejando uma viagem aqui para a Europa, que também tomou a Coronavac. Mas agora no Brasil, eles também estão aplicando a terceira dose de reforço, que vai ser de uma dose diferente. Como, por exemplo, a minha mãe, inclusive, já tomou a Pfizer como uma dose de reforço. Mas então, vamos às regras atuais para você vir aqui para o Reino Unido, caso você já tenha sido totalmente vacinado. A sua segunda dose da vacina, ou no caso da Janssen, a sua dose única, precisa ser tomada 14 dias antes da sua viagem aqui para o Reino Unido, antes da sua chegada aqui no Reino Unido. E o dia que você tomou a vacina não conta, era o dia zero. Precisam contar 14 dias a partir do dia seguinte que você tomou a vacina. E mesmo você sendo totalmente vacinado, ao chegar aqui no Reino Unido, você vai precisar apresentar um formulário localizador de passageiro, que precisa ser preenchido online até 48 horas antes da sua viagem. E para preencher esse formulário localizador de passageiro, você vai precisar marcar e pagar um teste para realizar até o dia 2, depois da sua chegada aqui na Inglaterra. Quando você marcar e pagar esse teste, vai gerar para você um número de referência, e esse número de referência precisa ser colocado no seu formulário localizador. O que mudou um pouquinho de quando eu gravei o vídeo que o Brasil saiu da lista vermelha é que agora o teste necessário não é mais um teste PCR. Você pode realizar um teste PCR, mas também pode ser realizado um teste lateral flow, que é um pouco mais barato do que o teste PCR. Se você mora aqui no Reino Unido e tem a possibilidade de coletar esse teste, existem alguns laboratórios que você pode encontrar esse teste por até 5 pounds. Mas se você decidir que seja melhor para entregar na sua casa, os valores giram em torno de 20 e 30 pounds. Enquanto para o teste PCR chegava até 50 ou 60 pounds. Mas se o seu teste lateral flow der positivo, você vai precisar fazer um teste PCR para confirmar o resultado do lateral flow. E vai precisar fazer quarentena até ver o resultado do teste PCR. Se o teste PCR dando negativo, ok, liberado. Se o seu teste PCR der positivo, você vai precisar fazer quarentena de 10 dias, considerando o dia zero como o dia em que você fez o seu teste lateral flow. No site do Reino Unido existe todas as informações sobre os laboratórios que realizam testes e que são credenciados com o governo do Reino Unido. E também existe um link para você preencher o passage locator form. Vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo para poder te ajudar a programar sua viagem para cá. Ah, também tem uma outra questão. Caso você esteja vindo para o Reino Unido com uma criança de até 4 anos, essa criança não tem necessidade de nem fazer nenhum tipo de teste. Mas se a criança tiver entre 5 e 17 anos, ela vai precisar fazer o teste do dia 2, assim como o adulto, mesmo que esteja vacinado. Agora, caso você e as pessoas que estejam vindo com você sejam maiores de 18 anos e não tenham as duas doses da vacina, mesmo que tenham somente uma,
você é considerado como uma pessoa não vacinada e vai precisar se enquadrar nas regras para as pessoas não vacinadas, que inclui fazer quarentena dentro de casa por 10 dias. Além da quarentena dentro de casa, é necessária a realização de testes PCR no dia 2 e no dia 8, que vão custar em média 100 pounds. Mas caso você queira sair dessa quarentena antes dos 10 dias, existe uma possibilidade de comprar um teste para realizar no dia 5, no quinto dia após a sua chegada aqui no Reino Unido. E se esse teste der negativo, você tem a possibilidade de acabar essa quarentena a partir desse dia. E neste caso, o valor incluindo todos os testes, o teste do dia 2, do dia 5 e do dia 8, porque você vai precisar pagar o teste do dia 8 de qualquer maneira, sairia em torno de 140 libras. Eu sei que pode parecer um pesadelo tentar entender todas essas regras, mas aparentemente a situação está um pouco mais controlada e está ficando mais fácil poder viajar por aí. E quando eu falo viajar por aí, eu não considero só turismo, eu considero também que muitas pessoas que vivem aqui, me incluindo também nessa situação, gostaria de viajar para o meu país, gostaria de visitar meu familiar. Ou, no lado oposto, trazer meus familiares para me visitar aqui, que era uma situação que eu estava tentando achar a melhor solução anteriormente e que agora ficou bem mais fácil de resolver. O intuito deste canal é sempre te ajudar a diminuir as suas dúvidas, não só com relação à viagem, mas em relação a toda a vida aqui na Inglaterra. Então, se você está gostando do meu conteúdo, se inscreve no canal para garantir que você vai sempre receber a notificação dos próximos vídeos. Toda semana tem vídeo novo para você aqui no canal, contando um pouquinho de como é a vida aqui na Inglaterra. Obrigada por ter estado comigo nesse vídeo, um beijo para vocês e até o próximo!